melhorar a situação da minha melhor amiguinha. Vamos lá, amiga. Ai, que perfeita que minha amiga é. Olha, que legal. Vamos botar mais espuma pra ficar mais bonito. Despause. E tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Oi, meus amores, tudo bom? Hoje eu estou aqui para gravar mais um vídeo para vocês. E essa vez é o vídeo do pause. Despause. O vídeo do pause. E a gente está aqui com a Maria. Oi, galera, tudo bom? E a gente vai gravar esse vídeo. Você está animada, Maria? Estou. Então vamos pedir para o pessoal dar o seu gostei e se inscrever no canal. Então bora começar. Então, pessoal, agora a gente vai começar fazendo os slimes. E aqui na frente estão os ingredientes. Eu vou começar colocando a cola, então. Pause. Tá só um pouco. Tá ótimo. Despause. Ai. Vou colocar só mais um pouquinho. Agora, gente, eu posso dar pause na Maria. Será que hora que eu vou dar o pause nela? Não. Então, vamos lá. Eu vou colocar a espuma. Então, vamos lá. Eu vou também colocar aqui a espuma, só que a minha é de carnaval. Pause. Despause. Não. Ah, vamos lá ficar fluffy. Vai ficar bem fluffy. Já não basta daquela vez, amiga. Eu acho que eu vou botar só mais um pouquinho de cola, que aqui virou totalmente espuma. Virou bastante espuma mesmo. Você vai ver. Ei, Maria, não pode colocar, porque é um ingrediente por vez. A cola já foi. Vai ficar agora muito. Eu vou colocar, deixa eu ver, o hidratante. Ai, não tá saindo. Eu já coloquei, tá bom, de hidratante. Eu não gosto muito de hidratante. Vou botar esse corante. Você vai colocar o corante, mas você não vai querer o hidratante, né? Não. E pause. Gente, eu tô colocando muito corante. Vai ficar mais bonita. A slime da Maria não vai ser azul. Deixa eu colocar pra ela, porque ela não tá conseguindo colocar. Agora sim. Então, pode colocar. Despause. Você me paga. Nossa, mostra pro pessoal como que tá linda a slime. Gente, meus dedos. Sujou tudo. Calma aí que senão vai sujar a mesa. Acho que minha slime vai ficar gloss. Vamos ver o que vai ficar marrom com azul, eu não sei. Então agora eu vou colocar um corante também, né? Não sei que cor que eu vou colocar. Olha, que cor. Ficou uma cor bonita, gente. Você não sabotou. Eu vou colocar aqui um pouquinho. Opa, coloquei demais. Eu tô colocando rápido. Pause. Ai, meu Deus, acho que um preto pra ajudar esse slime a ficar mais bonito. Depois de ter sabotado o meu. Ai, não quero. Acho que não. Não vou ser muito malvada com minha amiga. Mas, como sabotou o meu, vai ficar roxa. E deixa eu ver o que mais. Despause. Eu queria salva na minha slime. Eu queria que a minha slime ficasse rosa. Quem mandou mexer comigo? Ah, mas sua slime ficou linda. Olha que cor linda, pessoal. Ela não
conseguiu dessa vez. E ela também não conseguiu dessa vez. Tá uma cor de iogurte linda, maravilhosa. Não! Nossa, sua Então agora vamos pro glitter, né, pessoal? Tá, mas eu vou botar aqui as tampas. Eu acho que eu vou colocar. Eu vou colocar esse. Não, acho que eu vou colocar uma cor que combina. Eu acho que eu vou colocar o prata, que eu gosto de prata, pessoal. Pause. Despause. É pra não gastar muito glitter, né? É. Então tá bom, vou mexer aqui um pouquinho. E pause. Vamos colocar um preto, talvez fique bonito. Pronto, pode colocar agora. Coloca bastante, tá bom? Tá bom. Despause. Nossa, pessoal, como tá sua cabeça linda. Calma que você vai ver. Millie James. Pause. Vamos botar um belo pau. E só eu vou sabotar 2 vezes. Vamos mostrar pro pessoal como você fica linda com esse esponja. Despause. Ah, não, você vai ver o que merece agora. Olha como que ficou nossas cabeças. O dela ficou bem mais sabotado. É, e vai ficar. O meu vai ficar sabotado? Oh. Agora vamos voltar a fazer nossas slimes. Você vai me dar pausa. E pause. Isso mesmo. Que bom que você... Ninguém sabota assim. Agora bem um temperinho também. Agora tá linda. E eu acho que você botar um pouquinho de slime dela também. Ai, será que vai ficar boa a minha slime? Não! Agora, pessoal, a gente vai ativar. Então, o botox da Maria tá ali e o meu tá aqui. Ai, tá quente. Ai, ai, não vou colocar. Gente, tá muito quente. Ai, meu Deus. Pause. Bom, já que ela gosta de sabotagem e vingança, ela vai ter o troco dela. Pronto, e despause. Ai, não, Maria, meu slime. Não tá mexendo na cor. Não tá mexendo na cor. Gente, aí agora eu vou tentar botar o bórax, porque tá muito quente mesmo, pessoal. Não mexeu na cor, a Maria se deu mal. Ai, gente, porque ela é a única que se dá bem. Calma aí que eu vou tentar botar o bórax, que ele me ajuda a abrir essa tampa. Abre pra você, assim. Obrigada. Aí você abre aqui. Porque tá muito quente, gente. Então, calma aí que eu não sei se eu vou aguentar muito tempo, velho. Pause. Vamos deixar o bórax dela caindo. E ela quis mexer com minha cor no final, gente. Não pode fazer isso, Maria. Você tem que aprender que no final não pode. Eita, mexendo. Vai ter que pagar a prenda, gente. Tá muito quente, tá muito quente, tá muito quente. Agora ela pode acabar. Tá muito quente. Despause. Gente, tá muito quente. Gente, o bórax tá quente porque a gente acabou de fazer o bórax. É, pelo amor de Deus. Você vai ver. Acho que a cor também não vai mexer no dela, não. Pause. Bom, é muito bom vingança, não é, amiga? Você vai amar essa vingança. Vamos mexer um pouco com a cor, né?
Que essa cor tá muito ousada. Acho que ela não vai gostar muito dessa cor. Porque essa cor não é muito bonita. Então, não vou botar muito. Porque, sabe o que eu vou botar? Tinta preta. Parou! Você não pode colocar mais tinta. Acabou de parar. Pode sim, você tava pausada. E com licença, Você tava pausada. amiga. Você não pode se mexer, Emily. Despause. Não. Meu corpo vai mexer, vai ficar ridícula. Quem mandou sabotar com sua amiga? Eu vou fazer galáxia, vai ficar linda. Esqueci desse detalhe, pessoal, que ela ainda pode ter chance de fazer uma slime bonita. Pena que não pode mais dar pause, que eu ainda tinha um ingrediente secreto pra sabotar dela. A próxima vez que eu vim com pause aqui no canal, eu vou colocar milho, arroz, pó de café. E ela vai ver, eu vou botar os batons preferidos dela, a maquiagem dela. Aí sabota demais. Aí pra você aprender a sua lição. A gente Tá é quase- tá dando ponto já. Eu só não sei se deu bem que é galáxia, né? É, porque eu tinha colocado glitter prata e depois eu E fica coloquei bonito. roxo. Eu podia ter colocado, eu podia ter colocado outra cor. Mas não tinha ficado muito, não tá ficando muito preto, tá ficando marrom. Por isso. Eu gostei, aí eu gostei. Essa parte eu gostei. Ó, tá quase no ponto que o Borax ativa muito rápido, tá vendo? Ai, a minha já tá quase desgrudando. A minha tá quase desgrudando. A minha tá começando a desgrudar, porque ela ainda. Gente, a gente tava dando ponto, agora a nossa slime já deu Vamos ponto. fazer quem fez a slime melhor? Pode ser. Do Clique, da Bobo Pops, bolha e retrato. Então vamos começar. Pode começar com o seu clique, Maria. Tá bom. Vamos Aí fazer tá um ainda um clique. pouco grudento. Vocês Nossa, ouviram, o clique da Maria galera? tá Tá bom. muito bom. Agora eu. A minha tá bem grudenta, pessoal. E olha como a dela ficou perfeita. Agora o Bobo Pops. Pode fazer primeiro. Nossa, a da Maria tá super boa. Tá muito bom. Eu amo fazer bubble pop. Só que é o mais Bobo Pops não slime. ficou tão bom, não. Agora a bolha. Não, meu Bobo Pops. Ai, o meu não faz Bobo Pops. E... Vocês viram o tamanho da bolha, galera? Vamos ver se eu consigo fazer outra. Eu vou tentar. Maior. A minha não tá fazendo bolha, a minha tá dura. Ela colocou muito talco, pessoal. E vamos agora retrato. Eu acho que o seu vai fazer um bom retrato. Isso é verdade. Então eu vou começar. Tim. Sujou a bolsa da Maria. Que legal. E agora... Flip. Agora, Você sabe fazer flip? Ainda? Eu vou fazer aqui do jeito que eu sei, pessoal. Eu consegui. Essa minha slime tá boa. porque Então ela eu não vou tá fazer fazendo. outro. Aê. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado Pause. do vídeo. Então, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe seu like, compartilhe esse vídeo e comentem aqui embaixo. # quero mais vídeo de pause. E para melhorar a situação da minha melhor amiguinha, vamos lá, amiga. Ai, que perfeita que minha amiga é. Olha, que legal. Vamos botar mais espuma para ficar mais bonito.